Fala, meu amigo! Fala, minha amiga! Eu sou o Felipe Luna. Muito bom dia para você que tá vendo esse vídeo aqui. Vamos estar tá falando sobre o Lucas Lima, cara. O Lucas Lima, que, cara, eu vou te dizer, é uma grata surpresa, sabe? É um grande acerto do esporte. O esporte indo contra tudo e contra todos, trouxe o Lucas Lima, que era um jogador que possivelmente hoje, com o futebol que ele vem jogando no esporte se encaixaria em vários clubes da primeira divisão. É um jogador que sempre mostrou talento na sua carreira e nos últimos anos vinha tendo algumas oscilações, mas tem alguns números que mostram ao contrário, cara. Por exemplo, ano passado no Santos, o Lucas Lima ele fez dois gols, mas deu dez assistências, dez assistências. E quando o Lucas Lima ele é contratado por empréstimo pelo esporte, ele é detonado por muita gente, muitos torcedores, né? E pelo crack neto. vocês lembram do crack neto que deu uma quebrada nele? Nesse vídeo aqui eu vou estar tá mostrando, inclusive lembrando o que é que o Luca, o que é que o crack neto falou do Lucas Lima na época que o Sport anunciou a sua contratação e vou mostrar também o que o Adilson Santos, né? Desculpa, acho que não é nem Adilson Santos, desculpa. É o Ednaldo Santos. Misturei o Adilson o Couto com o Ednaldo Santos, mas eu vou mostrar aqui o que o Ednaldo Santos falou ontem após a assistência para o gol do Gustavo Coutinho do Lucas Lima. Eu vou mostrar para você entender e, e, e para a gente enxergar a dimensão. Do que vencendo o Lucas Lima esse ano na temporada 2024 do Esporte Clube do Recife? E antes de mais nada, se você não é inscrito, te inscreve, ativa o sininho, deixa o seu like, dá essa moral pra gente. Esse tipo de conteúdo, de comentário, você não vem em outro canal, não, tá? Só vem aqui no canal do Aluno. Então dá essa moral pra gente, te inscreve, a gente tá próximo de bater a nossa meta aí, que é a meta do mês de 72 mil inscritos, tá faltando agora. 370 pessoas, então dá essa moral pra gente, te escreve aí que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. E se você quiser fazer a tua fezinha, ó, tô te alertando, tá? BetVip, parceiro oficial do canal do Luna, te dá até 600 reais de bônus no teu primeiro depósito. Você, ó, isso aí outras casas de aposta não fazem, tá? Você pode concorrer a um iPhone 15... A um iPhone 15, meu querido, clicando no link da descrição e fora as outras promoções que aparecem, por exemplo, há umas semanas atrás você podia ter concorrido a uma viagem para Ibiza. Né, com o Wesley Safadão, que tá fazendo um evento lá, que é o dono da BetVip. Então você pode concorrer a outros prêmios também. Então clica no link da descrição, cara. Faz o teu cadastro, conhece a plataforma. 30 segundinhos, você já faz o teu cadastro. Você, além de ajudar o esporte, porque a BetVip é a patrocinadora do esporte, você também ajuda o canal do Luna aqui e concorre a grandes prêmios, tá bom? Corre agora, faz a tua fezinha logo na Vip. Vamos lá. É, há oh, três meses atrás... O Vinícius Caxangá, que é parceiro aqui do canal do Lula, né? faz parte comigo aqui do canal, traz live todo dia, de 7 às 8 da noite. Se você não não, não participa, aconselho você a participar. O Vinícius Caxangá é um dos melhores jornalistas hoje do futebol pernambucano, que vem nascendo aí, um cara jovem, cheio de talento. Ele trouxe um react do craque Neto, naquele momento detonando a contratação do Lucas Lima. Vamos dar uma olhada aí. 50, 60, 110, 117 jogos. 117 para 3 gols. 3 gols. E ganha 1 um milhão por mês. Oh, deixa eu voltar Esse cara... aqui. Então eu vou te falar. 67. Sabe quantos gols? 1. Um. Então bota 67 com quantos jogos? Isso é uma coisa que muita gente critica. O Lucas Lima não é um jogador artilheiro, cara. O Lucas Lima nunca foi na carreira um jogador artilheiro. O Lucas Lima ele é um construtor. Ele é um cara que cria jogadas, ele é um cara que cadencia o jogo, ele é o cara que pensa o jogo, ele é o cara que encontra os espaços dentro do campo que vários jogadores não conseguem encontrar. Até falei ontem, cara, eu acho que o que prejudica muito o Lucas Lima no esporte é que muitos jogadores do esporte não têm a mesma linha de raciocínio dele. Tanto que você vê que o, o, o Gustavo Coutinho já é um jogador que entende mais o futebol do Lucas Lima, o próprio Alan Ruiz, mas o Lucas Lima não é um jogador artilheiro. Então esse tipo de cálculo que você faz, não espere que o Lucas Lima vai terminar a temporada com 10 gols, 12 gols, ele não vai terminar, mas espere que ele termine com 10 assistências, 12 assistências, é pré-assistências, que são aquelas jogadas que o jogador cria para o penúltimo jogador dar assistência para sair o gol, ele é esse jogador, tá? Então é isso aí do craque Neto quando ele falava, é, é pegando no pé dele, porque ele nunca foi jogador artilheiro, era um construtor, ele é um construtor. Com um 50? 50, 60, 110, 117 jogos. 117 para 3, 3 gols. e ganha um milhão por mês. Esse cara, um, para mim esse cara é o cara mais é, que mostra o quanto o futebol é medíocre E quantos de... dirigentes são medíocre Tem uma média de um gol a cada 39 jogos. Ou, ou seja, um seja... Por semestre. agora ninguém fala assistência, né? A quantidade de assistências que ele tem. Só fala o ponto que ele não faz. É, né? é, ou seja, se ele faz um gol num campeonato brasileiro, no outro ele não vai fazer. Isso, isso aí mostra a incompetência de dirigente, a incompetência de treinador, a, a incompetência é, das pessoas que colocam o jogador lá dentro. As pessoas que renovam o contrato de um ser como esse e fazer o Santos... Um ser como esse, é. velho. Pesado as críticas do, do crack que Neto imagem. aí, o Lucas Lima. ...pagar esse mico. E eu torço pro esporte cair com Ai, ele. Não, e, eles... e, e detalhe, tá? Nesse momento o Sport é líder 100% da Série B, três jogos... Três vitórias, né? Sendo dessas três vitórias, duas fora de casa e um em casa. E desses três jogos, tá? Que o Sport participou, o Lucas Lima já tem duas assistências. Já tem duas assistências no campeonato, tá? Então já mostra o como o Lucas Lima tá calando a boca, né? Vamos dar uma olhada agora no comentário para a gente ver agora o outro lado da história, né? Sempre tem dois lados. O comentário do Edinaldo Santos. Vamos voltar aqui. Vamos ver aqui o que ele falou ontem após o gol do esporte. Deixa eu colocar. Eu pensei que eu tinha botado, Depois cara. de aparecer em tantas Deixa equipes sem jogar um bom futebol, ele retorna para o esporte. Agora. Impressionante como o Lucas Lima reencontrou o futebol dele no Esporte Clube do Recife. Depois de aparecer em tantas equipes sem jogar um bom futebol, ele retorna para o esporte. Está dando uma demonstração inequívoca do crescimento do seu futebol. Já aconteceram na partida de hoje dois grandes lançamentos. Ali no comecinho do jogo, quando ele fez aquele lançamento para o Barleta e o Barleta se atrapalhou. É isso que eu falo também, né? Às vezes eles, ele cria tantas jogadas, né? mas os jogadores não acompanham o raciocínio. O Barleta, ontem mesmo, se atrapalhou com essa bola que o Ednaldo Santos está falando. Né? E foi uma excelente assistência também. Mas foi um cruzamento lindo demais. E essa segunda bola que resultou no gol da equipe do esporte. Foi demais, cara. Foi um lançamento que merece realmente uma obra-prima de prêmio. Impressionante. <laughs> uma como... obra-prima de prêmio, cara. Ou seja, o, o, o Edinaldo Santos, ele rasgou elogios aí para o pro, pro Lucas Lima. E eu quero mostrar para a gente finalizar aqui também um, um, um dado aqui importante, que são os números, né? Como eu falei, às vezes as pessoas elas, elas se apegam muito aos gols e não, não veem os outros adjetivos positivos do jogador. Esse site aqui é o Egol, é o site que registra que é, as estatísticas dos times, dos jogadores. Eu aconselho muito vocês a, a assistir. Tô ganhando nada, viu, para esse site aqui, mas é um bom site. Ó, nesse momento aqui, ó, a gente já vê que na série B o Lucas Lima tem duas assistências, né? Em, em, em dois jogos, inclusive, né? Ele não participou dos três jogos. Né? Então a gente já vê aqui que é, ele não participou contra o Amazonas, é verdade. Mas assim, nos últimos dois jogos, o Lucas Lima tem duas assistências. Duas assistências. né? E aí a gente já vê o seguinte aqui, ó. E ele tem um gol na temporada. Né? A temporada passada, que o Neto falou que ele foi extremamente mal, ele jogou 50 partidas e fez dois gols e deu 10 assistências. 10 assistências. Sendo cinco assistências. No Campeonato Brasileiro da Primeira Divisão, né? Ou seja, e fora os outros números que eu não tô colocando, né? Que é aquela famosa é... pré-assistência, né? A jogada que ele cria, por exemplo, ele faz uma enfiada de bola para o meio-campo lá para o atacante enfiar a bola e o outro atacante concluir, enfim. Tem outras grandes jogadas do Lucas Lima, cara. A verdade é essa, tá? O Lucas Lima é um jogador que tá dando a volta por cima no esporte. Em vários posts que o esporte coloca, ele comenta lá que sendo feliz, mostrando que tá feliz, que tá empolgado com a temporada, que tá fazendo um baita campeonato e outra coisa, tá na dele. Você não vê que ele é um cara que responde em coletiva, ele sempre é educado, responde, que se não responde quando eu falo, é, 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 não responde indireta, não responde direta. Ele sempre comenta do, do futebol dele, do que faz. Quando ele é exigido lá para comentar sobre o jogo lá no campo, ele vai, comenta, fala. Né? Aquele jeitinho dele calado. E assim, ah, tá nos treinamentos, inclusive, ele é educado, mas é sempre na dele. Você não vê que ele é um cara muito que, que troca ideia, sabe? Só com os jogadores. Falando com a imprensa, com o torcedor, ele é meio tímido, é meio na dele. Mas dentro do campo, ele tá conseguindo entregar. Então é isso, Lucas Lima. Você tem que manter essa postura mesmo. Esquece que o pessoal tá falando. Continua jogando teu futebol. Você tá ajudando muito o esporte. Vamos torcer para que se mantenha dessa forma. A gente tá chegando no meio do ano, né? A gente tá chegando no meio da temporada. Ainda tem muita temporada pela frente. Mas o Lucas Lima já dá indícios aí de que a temporada promete ser muito boa para ele. Comenta aqui o que, é que você acha... Da volta por cima do Lucas Lima, porque não deixa de ser uma volta por cima, né? Comenta aqui o que, é que você achou desse comentário do crack Net na época, do Edinaldo Santos, enfim, comenta o que você achou sobre esse vídeo e daqui a pouco eu tô voltando com mais um conteúdo pra gente, tá bom? Fica com Deus, até já, tchau, tchau.